2020 foi um ano marcado por mudanças de alta magnitude, não é mesmo? E com certeza a exclusão social nos conectou à nossa essência e fomos chamados para olhar para dentro. Enquanto nos mantivemos isolados, todo tipo de sentimento se expandiu, unificando mente e coração de muitos que se permitiram a sentir. E chegamos agora na entrada de 2021. E o que esperar desse novo ano? Muitos de vocês estão cheios de expectativas, alguns receosos com seus milhares de porquês, outros querendo encontrar um novo caminho, querendo escrever uma nova história nas linhas do livro da vida. Uma nova construção, uma nova expansão, uma mão para direcionar sobre o que fazer para retornar à plenitude da sua vida em 2021. E eu quero iniciar esse vídeo já desejando muitas bênçãos para este novo ano que inicia agora, para todos que acompanham o nosso canal e para aqueles que estão chegando aqui e principalmente para o seu coração. Eu me chamo Michelle Vernier e, bem queridos, muitos de vocês esperavam pela mensagem sobre o que o ano de 2021 nos espera. Então, eu parei, respirei e meditei sobre esse novo ano que inicia. E pensando em tudo o que nós passamos, o que nós aprendemos juntos, hoje nós sabemos e temos a convicção do quanto poder nós temos e o quanto está nas nossas mãos a escolha de uma nova vida. A escolha de viver na quinta dimensão, em viver na nova terra, enfim. E isso já está acontecendo na vida de muitos de vocês que despertaram. E mesmo para aqueles que ainda estão adormecidos, com os véus na sua frente, sempre buscam alguma alternativa ou algo para fazer na virada do ano, não é mesmo? Ou fazem uma simpatia, ou pulam ondas. E tudo isso é para dar adeus ao ano de aprendizado e dar boas-vindas ao novo ano. 2020 foi um ano de mudança, sim, a gente sabe que foi. E 2021 é um ano de reconciliação, de renascimento, de florescer espiritual para uma nova perspectiva de vida. Então, a minha dica aqui é: comece ativando os códigos de luz da quinta dimensão, abençoando a sua vida em 2021, sem pensar no passado e nem no futuro. Apenas se entregue, respire, sinta e reivindique. 2021 pede que você viva o aqui e o agora. E eu vou compartilhar nesse vídeo algumas práticas e códigos e protocolos que podem ajudar você a ter um dos melhores anos da sua vida. 2020, para alguns, foi um ano de desconstrução, mas para alguns foi um ano incrível de construção de uma nova história. E nós já sabemos que nós não precisamos esperar por um salvador. Mas então, o que é que nós precisamos fazer para acessar a quinta dimensão? E aqui eu tenho algumas dicas para você. Primeiro, nós vamos iniciar ativando os códigos de luz para desbloquear a energia e obter as chaves desse imensurável tesouro. Somos sim merecedores e é muito, muito importante entender apenas que há uma preparação. Há uma purificação da consciência que devem ocorrer e reivindicar o seu lugar na consciência universal é primordial. Então comece determinando agora que a partir de 2021 e nas décadas que se seguem serão as melhores da sua vida. Então repita comigo, reivindicando juntos o nosso lugar aqui e agora. Eu sou uma centelha divina. Eu sou a consciência universal no todo, e o seu contato com o Criador e com a criatividade divina se manifesta a partir de agora. Abençoado é o ano de 2021, e o ano de 2021 me abençoa. Abençoado é a nova década, e essa década me abençoa com amor, abundância e prosperidade.
Abençoada é a minha vida e a vida me abençoa. Abençoado é o amor puro, universal, e esse amor puro, universal me abençoa. Eu sou amor, eu sou luz. Eu sou amor, eu sou luz. Eu sou amor, eu sou luz. Gratidão, gratidão, gratidão. Queridos, os mestres de luz estão nos dando diariamente ensinamentos e as chaves que necessitamos para alcançar a ascensão com facilidade e graças. E em 2021, cabe a você decidir o que fazer com tudo isso que está sendo apresentado a você. E você pode ouvir e repetir esse mantra quantas vezes você quiser. Você pode fazer isso por 21 dias ou sempre que você sentir vontade. E você pode até mesmo compartilhar com alguns dos seus amigos e com os entes mais queridos. E isso pode ajudar eles também. Ainda mais a você, a potencializar a energia que você está compartilhando para aqueles que deixarão verdadeiramente se integrar à maravilhosa sabedoria em suas vidas, para se tornarem neste momento suas divindades encarnadas. Até hoje, muitos de vocês jogaram o jogo kármico de separação por muito tempo. Muitos ainda estão iludidos sobre o nível de consciência que devem atingir para atender os anseios do coração pela sublime alquimia da alma que a ascensão traz. 2021 pede que o seu compromisso seja profundamente com você, porque é onde estão as chaves simples e a mágica que evoluirão sua consciência para a quinta dimensão. Portanto, agora é com você. As chaves estão disponíveis e para desbloquear essas simples, mas preciosas chaves de sabedoria em seus corações, muitos mestres, anjos, arcanjos, seres benevolentes de dimensões superiores estarão do outro lado esperando por vocês para recebê-los nos braços do amor. E para empatas e sencientes, em 2021 sentirão essa energia muito forte presente em suas vidas. Você está sendo chamado, querido coração, para um nível do Cristo interior e maestria. E se você escolher em se alinhar com o destino da Terra e evoluir a sua consciência para a vida em um mundo de puro amor e luz, é imperativo que crie o despertar para a sua verdadeira divindade e torne isso a meta mais importante da sua vida. Em 2021, muito mais pessoas vão obter o entendimento completo do que significa tornar-se ascensionado. E o estado de consciência e responder vem com isso. Portanto, preparem. Preparem o jardim de seus corações para se tornarem cidadãos galácticos, conscientes e responsáveis para reunir-se como iguais, como seus irmãos e irmãs das estrelas. Em 2021 é importante eliminar desse jardim tudo o que for inferior ao amor divino. E para aqueles que aperfeiçoarem seus dons, vai transformar diligentemente e com grande constância, despertando sua verdadeira natureza como um ser divino. A reconexão em completa unidade e rendição com a sua fonte, o Criador de tudo o que é, o coração de amor e luz puros, é o que vai libertá-los. Entre nós, todos que canalizam já alcançam este nível de amor. Em 2021, também pede cada vez mais a sua presença Eu Sou, em solitude, você com você mesmo. A rendição e a autocompaixão, a cura do feminino sagrado, e muitos de vocês serão ativados em templos etéreos. Você encontrará mais claros os protocolos e códigos de ética para adotar. E a atitude de gratidão vai acelerar o seu caminho com muita graça. E para aqueles que estão despertando para a quinta dimensão, é muito importante a conexão com a sua tribo, com pessoas que sentem e falam a mesma língua que você. E para finalizar, eu vou compartilhar os 4 passos do Eu em Evolução que fazem parte dos protocolos da quinta dimensão da trilogia Telos, que diz o seguinte: a maestria desperta das energias do amor, da confiança, da fé, da compaixão, graça e gratidão.
E esse exercício que eu vou compartilhar agora, eles não foram elaborados para serem realizados sequencialmente, mas sim simultaneamente. E depois de você experimentar e ter dedicado um dia de prática a cada um deles, pratique-os juntos durante os dias seguintes do ano que começa. Então, o primeiro passo é aprenda a se questionar. Deixe de lado tudo o que você pensa que sabe sobre si mesmo. Respire fundo e permita que essa conexão aconteça. E faça as perguntas que brotam do âmago do seu coração. Disponha-se a ouvir com a parte de você que está desperta o suficiente para receber a resposta, sem julgamento nenhum. E o segundo passo é reconheça e desmonte os seus sistemas de crenças. Disponha-se a remover as camadas acumuladas de ilusão que separam quem você pensa que é do seu eu real. Com compaixão, permita todas as possibilidades de criação para as quais a sua mente humana ainda não tenha despertado. E desenvolva a fé em si mesmo e de que você é um mestre capaz de cocriar com o universo tudo o que é possível. E o terceiro passo é experimente a comunhão sagrada com a sua alma, como um portal para o seu próprio eu divino. Então, pegue um papel, uma caneta, um caderno, um diário, enfim, e faça uma lista dos sistemas de crenças que limitam e recupere a sua energia depositada nelas. Depois, faça uma outra lista do que sabe, no fundo do seu coração, ser verdade sobre si mesmo. Faça uma lista dos julgamentos que ainda mantém sobre si mesmo. E o quarto passo é uma prática com os três aspectos. Todas as manhãs, ao acordar, reserve algum tempo em solitude para contemplar seu estado de ser, honestamente, sem julgamento. E durante todo o dia, trabalhe regularmente com as energias do amor, confiança, fé, compaixão, graça e gratidão. E a cada noite, reconheça e entregue em profunda honra tudo o que você ofereceu para si mesmo durante o dia. E eu recomendo que você faça essa prática tanto nos primeiros dias do ano de 2021 como o resto das suas vidas. E a gente sabe, né, gente, que tudo que acontece, acontece sempre quando a gente permite que o nosso coração informe a vibração para a nossa mente, que se entrega um ao outro, unificando em amor e autocompaixão. Bem-vindos a 2021, o ano do renascimento, do florescer espiritual e da sua reconciliação com o amor divino e universal. Está feito. Gratidão por estar junto com você. Desejo bênçãos infinitas e eternas para você, para os seus amados e para a nossa amada Gaia. Muito amor, muita paz e muita luz. Que 2020 seja um ano abençoado de facilidades, muitas alegrias e glória. Namastê. Namaskar.